Eu, Manuelson de Pesqueira, nascido na aldeia Pedra d'Água, Chucuru do Ororubá, e a minha mãe Marina nasceu na aldeia Brejim, ao lado de um cercado. E eu me criei no meio do gado, ao lado do riachão, onde Lampião passava, e a minha avó perguntava: "O que deseja, capitão?" Lampião dizia: "Eu não desejo nada não, eu tô aqui só de passagem, eu tava batendo um papo com o cacique Chicão e resolvi passar aqui para ver se Dona Lió, a avó de Paluca, ainda tem aquele café morto no pilão." E minha avó dizia: "Tem sim, capitão, é para tomar aqui ou para levar?" E Lampião dizia: "Se tiver café sobrando, a gente toma um café e eu levo um pouco para fazer lá no terreiro do Toré. Depois a gente vai descansar e mais tarde eu vou pegar meu pé de bode para fazer um arrasta-pé. E antes do dia amanhecer, a gente vai para a Serra do Catolé, porque eu quero descobrir o segredo de uma mulher." Aí, gente, dá uma confirmada aí, viu?